Oi, amores meus, tudo bem com vocês? Eu espero que esteja tudo ótimo. E aquela nossa perguntinha que não quer calar, acordaram para rezar hoje? Hoje eu trago para vocês esse americano Margaridas. Ontem foi Margaridas, hoje de novo. Só que ele é totalmente diferente dos Margaridas que a gente viu por aí, né? Nesse só vai 12 flores. E é super fácil e rápido de fazer. Eu botei um prato aqui. Esse aqui é o nosso porta-guardanapo. Eu fiz a base com a formato de pizza, né? Ensinei a fazer para ficar retinho, que eu faço ponto alto centrado. E ele ficou com 41 centímetros. Comporta o prato, os talheres e o copo. Se quiser fazer uma mesa para o café, também dá, né? Com ele. Vai nosso pratinho. A nossa colherinha. O copo pode ficar. A nossa leiteirinha para fazer um charminho. Aí também pode separar, ó. Tem espaço para estar comendo. Então, bora lá pro passo a passo. Boa aula, Deus abençoe. Vamos? O nosso material vai ser uma agulha de crochê. Eu uso a número 3 pro fio 6, mas a recomendada é a 3,5 a 4. E eu vou usar a agulha número 2 para fazer as nossas margaridinhas. Tem vários vídeos de margaridas. Já sabe fazer margarida? Eu vou fazer só no final daí a florzinha. Nós vamos utilizar 12 margaridinhas, tá? E eu utilizei para fazer margarida o fio Bela branco, pro miolinho o Charme e para as folhinhas o Amigurumi. Na cor 5743. Para fazer o nossa base, eu vou usar o fio 6. Eu comprei essa empresa Fitcom, é 100% algodão e é um fio maravilhoso. Eu recomendo. Não tenho parceria, tá? E o tesourinha para a gente cortar nossos fios. Para quem está acostumado a fazer o arremate com a agulha de tapeçaria, pode estar utilizando. Eu, ó, boto meu fio assim, seguro, dou uma volta e cruzo, ó. Introduzo a minha agulha no fio que a gente enrolou no dedo, assim por baixo, vou e puxo o fio que vem do novelo, que é esse que a gente passou por cima e cruzou, né? E agora eu faço, tiro do meu dedo sempre, vou posicionar aqui, faço um ponto baixo, uma correntinha, quer dizer. Agora eu vou subir mais uma correntinha, equivalente ao meu ponto alto. Vou laçar o meu fio, fazer mais uma correntinha, que seria de intervalo. Laço o fio e faço um ponto alto. Uma correntinha de intervalo. Laço o meu fio e entro dentro do anel. Puxo a laçadinha. Tiro duas laçadas e duas laçadas.
faço uma correntinha de intervalo, laço novamente o fio, entro dentro do nosso anelzinho mágico, puxo a laçadinha, tiro duas laçadas e duas laçadas. Contando com as correntinhas, nós fizemos um, dois, três, quatro pontos altos. Nós vamos ter que ter aqui dentro um total de 12 pontos altos. Fiz agora o meu sexto, separado sempre por uma correntinha. Vou finalizar meus 12 aqui e já retorno contigo. 7. Finalizei, fiz 12 pontos altos. Fiz a correntinha, faço uma esticadinha no meu fio. Agora a gente vai puxar aqui, ó, o fio do nosso anelzinho mágico, dá ajeitada. Agora eu vou retornar aqui nessa alcinha, vou contar de baixo para cima na minha segunda correntinha. Eu faço um ponto baixíssimo. Vou introduzir o meu agulha aqui dentro, puxo, faço um ponto baixo. Uma correntinha, laço duas vezes meu fio, vou entrar aqui dentro, vou tirar duas laçadas e duas laçadas. Ficamos com dois, laço duas vezes, puxo meu fio, tiro duas laçadas e duas laçadas. Agora ficamos com três pontos. Venho e fecho os três tudo juntos de uma vez só. Faço uma, duas, três correntes. Laço duas vezes meu fio, como para fazer ponto alto duplo, só que não vou finalizar meu ponto alto duplo, né? Eu tiro duas laçadas e deixo na agulha. À espera, laço duas vezes, tiro duas laçadinhas. Deixo a última na agulha, laço duas vezes, puxo a minha laçada, tiro duas e tiro duas. Agora ficamos com as três, mais a laçadinha da correntinha. Das três correntinhas, laço meu fio novamente e vamos tirar todo mundo junto de uma vez só. Novamente, uma, duas e três correntes. Laço duas vezes e vou fazer meu metade do ponto alto duplo, deixa na agulha. A minha segunda metade do segundo ponto alto, deixo na agulha. E o terceiro, tiro duas laçadas, duas laçadas. Com as quatro laçadinhas aqui, agora eu fecho todo mundo junto. Então, a gente vai seguir assim até completar 12 bloquinhos de três pontos altos duplos fechados juntos. Nós fizemos três, vou fazer mais 9 e já retorno contigo. Aí, quando for fechar aqui, finalizamos essa volta. Agora eu vou laçar duas vezes o fio na minha agulha. Eu entro aqui dentro, ó, nas três alcinhas. Se tu quiser pegar aqui em cima, também pode, tá? Mas é a minha mania, eu pego aqui nas alcinhas. Puxo por dentro delas, tiro duas e tiro duas, formando assim as três correntinhas, ou um ponto alto duplo atravessado, né? Aí eu entro aqui dentro pra fazer um ponto baixo e uma correntinha, equivalente ao meu ponto alto. Vou fazer o meu segundo e o meu terceiro ponto alto. Faço uma corrente de intervalo. Vou na próxima alça e vou repetir, fazendo três pontos altos. Um, dois e três. Uma correntinha. Vou no próximo intervalinho, faço um, dois e três pontos altos. Uma correntinha e no próximo, três pontos altos. Então, essa vai ser nossa sequência.
Vamos fazer assim até ter 12 bloquinhos de três pontos altos separados por uma correntinha. 12 bloquinhos. Vou finalizar, fazer a minha volta. Chegando aqui, eu retorno contigo. Já estamos finalizando essa volta. Agora faço uma corrente. Venho na minha segunda correntinha e faço um ponto baixíssimo. Eu agora, para não ficar a emenda sempre aqui, eu vou caminhar com ponto baixíssimo, pegando a alcinha de trás aqui, ó. O próximo ponto, vou entrar agora dentro dele, vou puxar a minha alça, faço um ponto baixo e uma corrente. E nesse ponto aqui que tá sozinho, aqui o último, eu faço dois pontos altos nele. Fazendo assim o nosso aumento. Quando a gente for fechar aqui, vai fazer nosso aumento, uma correntinha, e vai fazer um ponto alto aqui que faltou, tá? Que a gente pulou esse, ó. Agora eu faço uma correntinha de intervalo, laço meu fio. E quando eu faço o modelo pizza, né, que se diz, eu sempre entro aqui, ó, no primeiro ponto, dentro do ponto aqui da. Eu não pego só aqui nas correntinhas, ó. Aqui tá as correntinhas. Eu entro no primeiro aqui, ó, para fazer um ponto alto centrado. Laço meu fio, agora nesse próximo eu faço, posso fazer normal, pegando só na alcinha. Aqui também eu faço normal, pegando só nas duas alcinhas ali. Só que daí o aumento eu faço aqui dentro também. Esse é o ponto alto centrado. O que acontece? O meu americano tem a tendência de ficar mais reto, assim, né? Não fica torto para um lado nem para o outro. Ele fica retinho. Ó, faço uma correntinha de intervalo. E aqui, ó, eu entro dentro. Aqui. Em vez de pegar essas duas alcinhas, nós vamos entrar aqui, ó. Fazendo assim o nosso primeiro ponto alto centrado. Laço meu fio. Agora eu pego normal. Não precisa pegar dentro dele. Eu posso pegar aqui agora. Normalzinho. Aqui também eu faço normal. Só o aumento daí que eu pego dentro. Ficando assim, ó. Então, essa é a sequência dessa carreirinha. Vou fazer um ponto alto centrado no primeiro ponto alto. No próximo ponto, um ponto alto. No próximo, um ponto alto. E agora, o nosso aumento é um ponto alto centrado. Uma correntinha. Laço meu fio, faço um ponto alto centrado. O próximo ponto, um ponto alto. No próximo ponto, outro ponto alto normal. Agora sim, é o ponto alto centrado. O nosso último. Então, eu vou seguir assim, fazendo por toda a nossa volta. Chegando aqui, eu vou fazer o nosso último ponto alto e finalizar essa primeira essa carreirinha, né? Essa técnica eu faço há muitos anos, do ponto alto centrado, para ficar mais retinha assim. Ela vai crescendo, mas não vai ficando torta. Tem umas. Lá no começo, quando eu comecei a fazer crochê, lá faz tempo já, 40 anos só. Eu acabava ficando tudo torto mesmo. E aí eu aprendi a fazer assim, ó. E esse ponto é muito utilizado em bolsa.
Então, eu vou fazer a minha volta e já retorno contigo. Mas se tu não quiser fazer essa entrada, não precisa fazer. É só uma dica. Que ele vai indo assim, mais parelhinho e não entorta. No nosso último ponto alto aqui, agora eu vou fazer minha correntinha. Laço o fio, vem aqui no primeiro ponto alto. Que a gente vai fazer essa entrada. Foi que eu pulei ele. E agora na minha segunda correntinha, vou fechar com ponto baixíssimo. Vou subir duas correntes, laço o fio, vou no próximo ponto, faço um ponto alto. No próximo, um ponto alto, normal. O meu último, eu faço o aumento. Uma correntinha. Faço um ponto alto sozinho. O segundo ponto alto também sozinho. O terceiro ponto alto sozinho. Aí o quarto ponto alto, a gente vai fazer um aumento. Então, nós ficamos com cinco pontos altos. Uma corrente de intervalo. E vou fazer assim por toda a nossa volta. Aí, quando chegar ali, eu finalizo. Então, nós fizemos cinco pontos altos, né? Sendo sempre no último um aumento. Nós tínhamos quatro, agora ficamos com cinco. Vou fazer uma correntinha de intervalo. Vou laçar o meu fio e vou fazer um ponto alto. No nosso primeiro ponto alto aqui, que a gente não trabalhou nele ainda. Agora eu vim aqui na minha segunda correntinha e fechar com ponto baixíssimo. Ficando assim. Subo novamente minhas correntinhas, equivalente ao meu ponto alto. Laço meu fio. No próximo ponto eu faço um ponto alto sozinho. No próximo, sozinho também. E nesse último, nós vamos fazer o nosso aumento. Vou fazer uma correntinha de intervalo. Primeiro ponto alto eu faço sozinho. O segundo, sozinho. O terceiro também sozinho. O nosso quarto ponto sozinho. O nosso quinto eu faço um ponto alto e mais um, fazendo assim o nosso aumento. Uma correntinha de intervalo e vou seguir assim por toda a nossa volta, sempre fazendo o aumento no último ponto alto. Se nós tínhamos cinco, agora vamos ter seis pontos altos separados por uma correntinha. Uma correntinha. E assim eu vou seguir fazendo toda a minha volta. Um ponto alto para cada um, sendo que no último ponto alto, vou sempre fazer o meu aumento. E eu pego sempre centrado. Uma correntinha. Então, eu vou seguir assim até chegar no final, finalizando igual, fazendo o último ponto alto aqui, fechando com um ponto baixíssimo ali. Cheguei aqui no final, fiz a nossa correntinha de intervalo, laço meu fio, venho no primeiro ponto alto, que a gente não fez ele, e vamos finalizar fazendo ponto alto e vindo aqui na minha segunda correntinha, fechando com ponto baixíssimo. Agora vamos subir novamente duas correntes e fazer um ponto alto para cada ponto alto, sendo que sempre no último ponto vai ser um aumento. Então, essa é a sequência. Agora eu vou fazer o aumento, ó. Vou fazer uma correntinha de intervalo.
E vou seguir fazendo um ponto alto para cada ponto alto da carreira anterior, sendo que sempre no último nós vamos ter o nosso aumento. Então, se tinha 6, agora vamos ficar com 7 pontos altos. 2, 4, 5, 6, 7. Uma correntinha. E vamos seguir assim por toda a nossa volta. Chegando aqui, vamos fazer o último ponto alto, fechar com ponto baixíssimo na segunda correntinha. E dar início levantando a nossa correntinha novamente. Eu fiz toda a volta e finalizei como a gente estava fazendo sempre. Agora nós vamos subir nossas correntinhas equivalente ao ponto alto. Laço o fio, vem no próximo ponto, faz um ponto alto. O próximo também, um ponto alto. Até chegar aqui no último ponto, onde é sempre será o nosso aumento. Então, se a gente tinha 7, agora a gente tem 8. Então, essa é a nossa sequência. Vamos fazer assim por toda a nossa volta. Vamos fechar e começar exatamente igual sempre. Agora nós temos 8, na próxima carreira vai ter 9, na próxima 10 e na próxima 11. Eu vou fazer essa carreirinha, 2, 4, 6, 8. Vou fazer a próxima, vai ter 9, a próxima 10 e 11. Eu vou fazer mais 3 carreiras depois dessa, daí eu retorno contigo. Aí nós vamos retornar, vamos ter 11 pontos altos aqui, tá? A nossa carreira de baixo tem 10 pontos altos aqui, ó. Vai ser a nossa com 11. E aqui, agora, nós vamos entrar aqui dentro desse intervalinho e fazer um ponto alto. Vai ficar um total de 12. Ó, vou fazer um ponto alto no primeiro, o segundo, o terceiro, o quarto, o quinto, o sexto, sétimo, oitavo, nono, aí faz o aumento, o décimo e o décimo primeiro. E aqui onde tinha a correntinha, fizemos um ponto alto. Então, essa é a nossa sequência. Nós vamos fazer assim por toda a volta. Um ponto alto para cada ponto alto. Continuamos fazendo aumento no último ponto. E na correntinha, nós vamos colocar também um ponto alto. Fechando assim a nossa base. Vou fazer toda a volta, chegando aqui, vamos finalizar, já podemos cortar o fio. Finalizamos aqui, ó, eu fiz o último ponto alto, daí eu vou cortar o meu fio pra gente fazer o nosso arremate. Eu puxo, sem finalizar o ponto. Aí, com a agulha de tapeceiro, se tu gostar de utilizar, tu vai botar fio na agulha, vai passar de frente para trás. Como eu não gosto de usar, eu até tenho, mas não uso. Às vezes até mostro nos vídeos a agulha, mas não uso. Ó, puxei para trás. Aí eu vou vir aqui, ó, e pegar nessas duas alcinhas. Essas duas alcinhas aqui, ó. Essa e essa. Passar pelo meio. Vou puxar meu fio lá para trás. Aí fica finalizado perfeito, ó.
E aí, com esse fio, eu passo por entre os pontos para estar fazendo o arremate depois. Agora, com o nosso fio amigurumi, eu vou fazer com a mesma agulha número 3, tá? Para não ficar tão pequenininho o ponto. Aí nós vamos entrar em qualquer espaço onde tu achar que tá bom. Eu enrolo uma vez aqui o fio na agulha. Vou entrar em qualquer ponto. Faço um ponto baixo. Vou laçar nada e vou fazer um ponto baixo. Eu ia dizer, vamos laçar, mas não laça ponto baixo. Aí eu passei esse fio aqui para ir arrematando ele, ó. Então, em cada ponto alto, eu vou fazer um ponto baixo. Sem nenhum aumento daí, tá? Um ponto baixo para cada ponto alto da carreira anterior. Vamos fazer assim por toda a nossa volta. E com a agulha número 3, ele fica mais frouxinho. E a número 2 fica apertando o ponto. Então, faz toda a minha volta, só seguindo, fazendo ponto baixo. Aí, quando chegar ali para finalizar, eu retorno contigo para dar início à nossa próxima carreirinha. Vou seguir sempre fazendo ponto baixo. Em cima de cada ponto alto. Finalizei toda a volta com ponto baixo. Ficando assim. Agora nós vamos fechar aqui. Com ponto baixíssimo. Eu vou subir agora. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 corrente. Vou pular a primeira correntinha e virar a segunda. Puxo uma laçada. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Ó, sete. Cada correntinha eu vou entrar e puxar uma laçada. Oito. E nove. Agora eu tiro duas. Duas laçadinhas. Duas laçadinhas. Duas laçadinhas. Duas laçadinhas. Duas. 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 E duas. Ficando assim. Vou virar o trabalho. Vem aqui agora. Na primeira correntinha. Faço uma alcinha. Duas. Três. Quatro. Cinco, seis, sete, oito e a última, nove. Tira duas alças, duas alças, duas, duas, duas. Duas, duas, duas e duas. Agora eu vou virar para frente. Ela ficou bem diferente quando eu fiz com a agulha número 2, ó. Ela fica mais bonitinha com a agulha número 2. Eu vou trocar de agulha e vou refazer essa folhinha de novo.
Pera aí. Então, nós fizemos 10 correntinhas. Eu pulo a primeira, venho na segunda. Puxo a laçadinha uma vez. Vou na próxima correntinha. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove laçadinhas. Agora vem, tiro duas laçadas. Um, duas, dois, duas, três. Duas, quatro, duas, cinco, duas, seis, duas, sete, duas, oito e duas, nove. Ficando assim. Aí eu viro o trabalho e vou pegar de novo nove alcinhas. Uma, duas, três. Quatro, cinco, seis, sete, oito e aqui nove. Agora vamos tirar 9 vezes, duas, duas em duas. Agora eu vou virar para frente de novo. Ficou assim. Agora eu venho. Eu vou subir. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. E vou repetir de novo. Pulo o primeiro e vou no segundo. Entro, puxo uma laçada uma vez. Na próxima, segunda. Na próxima correntinha, a terceira. Na próxima correntinha, a quarta. Cinco. Seis. Sete. Oito. E nove. Agora tiro duas alcinhas, laço, tiro dois, laço, tiro dois, laço, tiro dois, até chegar ali no final. Laça, tira dois, laça, tira dois, laça, tira dois e dois. Agora viramos. E vamos de novo pegar as alcinhas. 9 alcinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. E a última, 9. Yes. Nove. Tiro duas alças de duas em duas. E agora aqui. Ficou assim. Vira para frente. Então é assim que ela quer ficar, é assim que ela vai ficar. Aí eu vou contar. Eu tô aqui, conto 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e no 12. Vou fazer um ponto baixo. Entro, faço um ponto baixo.
ficando assim. Agora eu vou subir novamente 10 correntinhas e repetir o mesmo processo que a gente fez aqui. Faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Pulo primeiro correntinha, vou na segunda e tiro uma alcinha, a segunda, a terceira, a quarta, a quinta, sexta, sétima, oitava e nona. Tiro duas alcinhas, dois, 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 por 9 vezes. Aqui em cima, fechamos aqui. Agora eu vou virar e vou começar desse lado aqui. Tira uma alcinha, a segunda, a terceira, a quarta, a quinta, a sexta, sétima, oitava e a nona. Agora tiro duas. Duas, duas alcinhas, duas alcinhas, duas, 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 duas e fecho. Vamos subir de novo 10 correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Vou começar por aqui mesmo. Pulo primeiro, vou no segundo, tiro uma alça, na próxima alça, na correntinha outra alça, por 9 vezes. Chegando aqui no último, agora voltamos. Tirando dois, dois, dois. Dois, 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 dois e dois. Agora vamos de novo. 9 vezes. Um, dois, três. Quatro, cinco, seis, sete, oito e nove. Tiro duas alcinhas, duas, laço, tiro dois, laço, tiro dois, laço, tiro dois, laço, tiro dois. Dois, dois e tiro tudo. Aí a gente conta 12. Eu prendi aqui, conta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Nesse aqui nós vamos fechar com ponto baixo. Seguro aqui na minha mão as folhinhas. Venho aqui e vou fechar com ponto baixo.
E vou subir de novo fazendo as minhas folhinhas. Então, vai dar o total de 12. Dá 24 folhinhas, né? Porque é uma aqui, outra aqui. Vai dar 12 bloquinhos desse. E aí, depois, nós vamos estar colando ou amarrando ou colando com a cola que tu mais gosta. Vai ficar assim, ó. Eu vou colar com cola de silicone. Ou se não, dá pra amarrar também. Passar um fio amarelo aqui. E amarra. Aqui, passa pra frente. Mas pode estar colando com fio de seda. Pode estar colando com o que tá acostumado, cola quente. Vai ficar 42 centímetros. Bem que nem eu tinha pensado. Então, eu vou fazer o meu por toda a volta. E aí, quando chegar aqui pra finalizar, eu volto contigo pra gente finalizar junto. Tá arrematando os fios e colando nossas florzinhas. E tem que fazer a margaridinha, né? Mas a gente acha um monte de margarida por aí no YouTube. Mas eu vou fazer também só pra não ficar. Então eu já volto. Vou terminar minhas folhinhas. Chegamos na última folhinha. Eu já colei as minhas florzinhas. Ó. Ficou faltando só duas. Acabei de colar essa aqui. Então eu fiz a minha folhinha. Aí eu venho, vou cortar o meu fio. Vou dar uma puxadinha aqui, só. Ajeito ele ali. E vamos virar. Eu vou virar. Aqui, ó. Então, aqui eu vou entrar por trás e vou puxar o fio para trás. E vou arrematar ele aqui atrás. Aí eu venho, puxo bem. E vou fazer uma correntinha. Fiz um ponto baixíssimo e uma correntinha, ó. Pra arrematar o nosso fio. Agora eu vou caminhar com ele por entre os pontos. Pra tá escondendo. E eu tô usando a cola de tecido, não é? Não peguei a de silicone. Aí a gente passa por entre os pontos aqui, ó. Pra tá escondendo esse fio. E aí dá um pinguinho de cola. Eu já fiz aquele nozinho lá, né? Agora a gente bota um pinguinho de cola aqui. E vamos deitar o fio em cima da colinha. Eu vou cortar um pedacinho. Depois eu venho e arremato o resto quando secar. Então, agora eu vou pegar uma florzinha ali, que tá pronta, e vou colar aqui com vocês. E vou fazer uma florzinha, né? Que eu prometi que ia fazer uma.
Então, eu botei a cola aqui, ó, na folha. Aí eu vim, meio que centralizei aqui o meio. Aí eu vou dar um pingo de cola aqui na pontinha. Só para ele não ficar levantando, sabe? Era um pingo, deu um pingão. E segura aqui um pouquinho, logo já tá pronto. Então vamos pegar nosso fio Charme na cor amarela. Tu pode estar fazendo também a margarida no amigurumi. Com o nosso fio amarelo, eu vou fazer um anelzinho mágico. Ó, eu uso um dedo só, não precisa de dois dedos para ficar grandão. Tu põe aqui, posiciona, vai só, não precisa sobrar tanto fio também. Aqui tu segura com o polegar, enrola, nesse é o indicador, né? E cruza em cima. Segura com. Não sei qual é esse. Desculpa. Aí eu vou entrar por baixo do fio que eu enrolei, que eu tô segurando aqui com um polegar. E puxo aqui o fio que vem do novelo. Pra dentro do nosso anelzinho. Aí eu vou fazer ponto baixo. Eu vou fazer uma correntinha aqui dentro. Eu vou entrar novamente aqui dentro, ó, e agora eu faço um ponto baixo. Agora eu conto esse aqui. Tiro esse aqui daqui para ficar com melhor. Aí fiz um ponto baixo, o segundo, o terceiro, o quarto, o quinto, o sexto, o sétimo, oito. 9, 10, 11 e 12 pontos baixos. Agora eu dou uma esticada no meu fio, já posso até cortar ele também, que eu não vou usar mais. Que é bem rapidinho de fazer. O fio, ó, do anel mágico, nós vamos puxar ele para estar fechando o nosso anelzinho. Nosso miolinho, né? Vou vir aqui, ó, nessas duas correntinhas. Mais de trás para frente, porque eu. E vou puxar o nosso fio para trás. Passei para trás. Venho aqui, ó, de trás para cima. Passo no meio da correntinha e puxo lá para baixo, fazendo assim um fechamento, dizem perfeito. Agora eu abro aqui, deixa eu ver qual que é o anel mágico. Esse. Agora eu puxo bem o meu anel mágico, o meu fio, né, para fechar o meu miolo. Agora eu vou vir. Aqui tá o nosso fio do anel mágico. Esse aqui é o fio que a gente fez ali. Eu vou pegar aqui, ó, uma alcinha. Vou puxar esse fio para baixo, mais para baixo ainda. Para encontrar aqui o nosso fio do anel mágico. Aqui eu vou fazer um nó. Sem apertar. Agora o segundo eu já posso apertar. Ficando assim, ó. Não pode apertar o primeiro nó para não deformar aqui.
Agora aqui, ó, eu escondo esses fios. É que nem eu faço aqui no americano, eu escondo por entre os pontos aqui, só que aqui vai ficar difícil. Aí, se quiser botar um pingo de cola, bota pra tá arrematando. Vamos fazendo a volta. Até tu achar que tá bom. Faz de conta que tá bom. Aí, ficamos com o nosso miolinho. Agora eu vou vir com o fio branco. Eu vou dá uma voltinha assim na agulha. Ó. Seguro com o meu dedo e faço assim. Vou entrar aqui, desculpa, no qualquer ponto aqui vou fazer. Ó. Fechei um ponto baixo, subo uma corrente. E duas. Contando com ponto baixo, são três correntes. Agora eu vou laçar o meu fio duas vezes. Vou no ponto ao lado e vou fazer um ponto alto duplo. Vou laçar novamente duas vezes o fio na agulha. Vou entrar no mesmo espacinho e fazer mais um ponto alto duplo. Então, vou laçar de novo duas vezes, vou no mesmo espacinho e vou fazer o meu terceiro ponto alto duplo. Vou fazer três correntes, uma, duas. Três correntinhas. Vou entrar aqui, ó, no próximo pontinho do lado e faço um ponto baixíssimo. Vou subir três correntes, uma, duas, três. Laço duas vezes. Vou no ponto do lado e vou fazer um ponto alto duplo. Nesse ponto, eu vou fazer mais dois, vão ficar um total de três pontos altos duplos. Três correntinhas e aqui um ponto baixíssimo. Subo três correntes, laço duas vezes, vou no ponto do ladinho e faço um ponto alto duplo. No mesmo espacinho, o meu segundo. Laço duas vezes e o nosso terceiro ponto alto duplo. Três correntinhas e ponto baixíssimo. Subo uma, duas, três correntinhas, laço duas vezes, venho no mesmo no espaço do lado, né? Faço um ponto alto duplo. O segundo, o nosso terceiro, uma, duas e três correntinhas. Vou no ponto do lado e faço um ponto baixíssimo. Subo uma, duas, três correntinhas, laço duas vezes. Vou no ponto do lado e faço um ponto alto duplo, laço duas vezes o nosso segundo ponto alto duplo, laço duas vezes e o nosso terceiro. Dois e três. Uma, duas, três correntinhas. Venho no ponto aqui do lado e faço um ponto baixíssimo. Subimos de novo.
três correntinhas, laço duas vezes, e nesse último ponto aqui que sobrou, vamos colocar novamente três pontos altos duplos. Duas voltas na agulha. Agora nós vamos fazer as três correntinhas. Eu dou uma esticada no meu fio. Viro. Ó. E vou entrar aqui, ó. Eu não vou pegar aqui no primeira correntinha, aqui no ponto baixo falso que eu fiz. Eu vou entrar aqui, ó, onde sai, onde eu fiz ele aqui, bem no amarelo. Não vou pegar no branquinho, vou pegar no amarelo. Só que de trás para frente aqui, ó. E vou puxar esse fio aqui para trás. Porque eu vou arrematar ele aqui atrás. Não vou arrematar ele ali em cima. Trago o meu fio que a gente tá trabalhando, ó. Dou uma dobradinha aqui na pétala. E vou fechar com uma correntinha, duas, tanto faz. E cortamos nosso fio. Agora, ó. Dois, quatro, seis, pétalazinha. Esse fio eu vou passar por entre os pontos aqui. E nesse caso, digamos que é uma encomenda tua. Interessante tu colar aqui, tá? Ó, eu vou cortar aqui. E aqui onde o fio tá saindo ali, tu pinga a cola ali. Daí, nesse americano, nós fizemos 12 florzinhas. Aí, como eu já mostrei ali como é que eu colei, eu botei cola numa pétalazinha, numa folha. Aí eu venho e vejo qual que eu vou botar para cima e para baixo. Centralizo aqui, tento dar uma centralizada, né? Só apertar que já cola. Espera mais um pouquinho, depois já tá pronto. Seca rapidinho. Mas a universal, ela seca mais rápida com a universal. Eu gosto. Desculpa. Só arrumar minha folhinha da flor. Aí agora eu dou uma seguradinha aqui também. E tá coladinho. Ficou assim o nosso americano. Olha só o caimento que ficou. Quer ver? Tá lacrando, não fica saltando nada, viu? O nosso americano ficou com 41 centímetros. Eu coloquei um prato raso, os talheres. Come perfeito, né? Então, o nosso americano acomoda também um copo, que eu coloquei aqui agora. Eu espero que vocês tenham gostado desse passo a passo. E até o nosso próximo vídeo. Eu vou deixar uma foto no final aí. Se vocês quiserem fazer print. E daí vocês fazem print. Tá bom? Beijo. Tchau. Deus abençoe. Ótimas vendas.